Welcome back, Dr. Reed. Would you like to take communion with me now? Sean, are you eating raw flesh? It is the sacred flesh of the mortal lamb. Our Lord's bountiful transmutation for the sustenance of his believers. Thank you, Lord. I am your most humble servant. So, true to your word, you waited for my return. I told you, Dr. Reed, I was a man to be trusted. Did you have words with the poor Harriet? I believe I've learned all I need to know. I'm certain you've killed no one, but one day I believe you'll cross the line. Logic is a false prophet. Faith is the only path to salvation. What do you mean? We have been blessed with God's eternity. We are the instruments of his divine will. We shall feed the hungry forever and ever. Amen. Beleza, o que, que a gente vai escolher aqui? Gostaria de confiar em você. Não estou entendendo muito bem. Let's simply agree that all are one and the same. In death, I mean. Give yourself over to God, Doctor. Expel your urges and kneel before the Lord in praise. These urges. You know the hunger will never be satisfied. I've come to embrace the everlasting craving. I have sworn to feed only upon the flesh of the dead. It is now my sacrament. Take, eat. This is my body. So saith the Lord. I really would like to believe your fairy tale. The good ghoul feeding upon the flesh of the dead. But I'm all out of innocence. Do you question my faith, Dr. Reed? Do you remember William? Oh, how his admiration for you was exceeded only by his hunger. May your soul rest in peace. A night will come, and you will suffer the same hunger. Someone who trusts you completely. A friend will die, never to wake. You confuse your voracious appetite with my itchy hunger. I would never kill a friend, nor an innocent. I believe you've discovered our defining difference. No! No! Ah! I did! Cara, parece que ele chegou a matar mesmo. É, matou mesmo. Já foi. Ok, salve aí galera, tudo beleza com vocês? Estou de volta aqui ao Vampire, cara. Eu não tava esperando matar esse cara, mas a gente acabou matando, né? E agora? Isso aí galera, vambora. O que aconteceu aqui? Vamos examinar o corpo então, ver o que a gente pode descobrir aqui. Ele tem em mãos. I know this brooch. This is my mother's. A birthday gift from father. Vasculhar o cadáver. 29 Pretty Orchard Street. Carteira de um homem morto. Why would this man carry off my mother's brooch?
I must go there. Então é isso aí, agora a gente tem aqui um objetivo que é ir falar com a mãe dele, se bem que a mãe dele, quer dizer, ela não viu ele morrer, né? Então eu acho que tá de boa. Vamos ver aqui no mapa rapidinho, galera. A gente vai atravessar aqui agora, depois é continuar pela direita até chegar aqui ao nosso ponto. Porta foi destrancada. Tá de boa. Trust the leech, boy. Cara, eu mudei aqui rapidinho de arma pra eu não ficar com gastando tiro. Que depois serve, né? Já era, maluco. Eu disse que já era. Ah, tá ali em cima, o malandro, tentando me atingir. Vem cá, pra eu dar uma sugadinha. Pera aí, é nóis. Calma aí. Acho que eu dava aqui mais uma, hein? Vem cá, maravilha. É isso aí. Morreu. Galera, então, como eu disse a vocês, a gente tem um objetivo pro outro lado. Eu, assim que eu puder aqui, eu preciso melhorar um pouco aí as habilidades dele. Então, assim, a gente tá indo na casa aí da mãe dele. Pelo menos eu acho que é a casa da mãe dele. A gente tem que visitar a mãe dele. Mas eu acho que a mãe deve pensar que ele morreu. Eu não tenho bem a certeza, mas a gente vai descobrir, né? Isso aqui morre logo. Pra deixar de ser esta. Toma e toma. Cara, como é que eu consegui errar essa? Eu não sei. É chato esse da coisa, mano. Show. Pra ver se eu dou ali uma sugada ali no sangue daquele maluco. Vem cá, agora sim, agora estamos falando sério. Calma que até eu tá guardado. Vai ter a tua ver, mano. Primeiro é aquele ali. Vem cá, vem cá, vem cá. Pera aí. Pera aí que é nós. Deixa eu aumentar aqui minha energia um pouco. A gente faz isso aqui. E... tá de boa. É, pera aí então. O cara bem tenta, né? Ele pode tentar. Não quer dizer que ele vai conseguir. Preciso sugar um pouquinho do sangue dele. Isso, agora sim. Agora já era, mano. A gente consegue ali explodir o coração do bicho. Já era, maluco. O cara explodiu. A gente pega aqui uma coisinha, ganha uma experiência. Tá de boa. Vambora no nosso caminho, então. Infelizmente foi pouca experiência, né? Vou continuar. A gente só vai, mano. A gente vai atravessar o rio ali, se não me engano. Aqui. Não. Vambora, então. Tá aqui essa galerinha também que pensa que é esperta. Morre logo. Pera aí que eu preciso de sangue. Volta aqui também. Mais um pouquinho de sangue. Sempre, sempre, sempre. Cara chato. Fica se intrometendo, meu. Cara, eu quero sangue. Sangue.
Pera aí que é teu, tá guardado, meu maluco. Se não prender a se intrometer no dos outros. Será que dá pra explodir você? Aqui te explodo, hein? Vem cá. Dá não, né? Dá não. Opa! É nóis! Já era! Prende! Prende a respeitar o vampiro! O cara não tem respeito mais não. Onde é que eu quero ir? Portão, vamos ver aqui, galera. Rapidinho, a gente tá quase aqui no nosso ponto. O que a gente tem aqui? Tem uma coisa brilhando aqui pra gente apanhar, tá de boa. Vamos continuar. Ok, 18 metros, estamos na porta. A gente tem mais uma coisa brilhando ali, eu quero ver o que que é. Isso é sempre bom. Beleza. Vamos ver quem tá aqui dentro. 29 Pretty Orchard Street, this is it. What's in there for me? Cara, tá tudo destruído. There's been a fight here. Aproveita, vai pegando coisas aí. O que aconteceu aqui? Cadê a mãe dele? Opa, dinheiro é bom. Não tem nada. Cara, e agora? Tem sangue ali. Vamos conseguir os rastros de sangue. Quer dizer que tem rastro de sangue aqui no chão. Pra continuar, mano. Vambora. O que é isso aqui? I cannot não é enter. Mas eu não quero entrar. Sir, step away. Como é que... Errou, mano. Vem cá pra eu dar uma sugadinha. Pera aí, rapidinho. Isso, assim. Sei que é bom. Tem que pegar aquele ali, pera. Isso. O cara não espera, não. Falando que o cara não espera? Vem cá, então. Abusado, meu. Ah, é? Toma. Toma. Vem cá pra eu dar aquela sugada aí boa. Mas alguém me viu, não, né? Te catar, maluco. Respeita. Respeita o vampiro. Tem nada aqui dentro? Tá ali aquela galerinha que vai me dar trabalho, hein? Vou esperar um pouco de energia aqui. As calmas. Três vezes. A gente tem sempre que esperar um pouquinho. Deixa eu passar, com licença. Isso. Ih, caramba. Quero ver se pega esses aqui primeiro. Consegui pegar ele primeiro, tá de boa. Isso. E aí a gente pega aqui um pouco de energia desse maluco. Vou ver se eu mato logo ele. Sai, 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 sai. Ai, te catar, moleque. Beleza. Sai, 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 sai. Isso. É que essa porcaria aqui cansa a gente. Sai, sai. Isso. Eu tô cansado de novo, mano. Pega. Boa. Aquela sugada maneira. A gente faz assim. Bate nesse cara, mano. Sai daí.
Beleza, só se afasta. Mais uma, isso, beleza. Aquele outro ali também vai levar forte e feio. Nem sabe de onde vem. Deixa. Primeiro assim. Vai lá, mano. Isso, isso. Bate de novo, bate mais uma. E bate, bate mais. Agora sai, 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 sai. Sai que você não é saco de pancada, não. Ruim dessa luz que ela cansa a gente, mano. Isso, agora vem cá. Aquela sugadinha boa. Morreu? Morreu. Tá maluco. Caraca, a mãe dele morreu feio, hein? The marks on this woman's neck were made by the fangs of a vampire. Cara, não é a mãe dele. Peço desculpa aí, galera. Não é a mãe. Queria vasculhar os bolsos. Ver se tem alguma coisa. Only a golden watch in her pockets. Ok, só um relógio de ouro. Deixar o relógio. Vamos pegar o relógio. Ok. A flor. This is the very flower my mother tossed on Mary's coffin. Someone is targeting my family. É maluco. Vamos ter que descobrir quem é que tá atrás da tua família. O estado do cadáver. Her shoes and clothes are quite worn out. I see you. Caraca, quem é aquela maluca ali? É isso aí, galera, eu vou nessa, quero agradecer a todos aí desse lado por terem assistido. Deixe os vossos likes e comentários, principalmente os vossos comentários, que assim que possível eu respondo. Galera, mais uma vez quero agradecer, eu vou nessa, valeu, falou e fui!